Oi, galera! Oi, galera! Oi, meus meninos! No vídeo de hoje eu tô fazendo a parte 2, fazendo slime com todos vocês. Ela já deu certo, só que ainda tem isso tudo. Só que eu resolvi fazer ajeitando seu slime com rico versus pobre pra dar mais legalzinho, né? Então, pra começar, já bota o dedo naquele like e se inscreve quando chegar vídeo novo. Você nunca perdeu de novo, então vai lá. Fica aí pra assistir, não sai daí. Tô fazendo slime com vocês, só que não é de todo jeito. É com rico versus pobre. E, gente, só um aviso. Essa brincadeira não é pra ofender ninguém. É diferente, né? Vamos lá começar? Mas ó, pensa pelo lado positivo. Você já sabe tudo do ritual. Rico ajeitando seu slime. Ursinhos pra casar. Vou ajeitar minha slime agora mesmo. Você não vai fugir muito. Porque eu amo ajeitar minha slime. Olha, Valdônia. Legal, né? Só que ela também é meu. Mergulhar ela aqui nessa água. Também. Eu vou mergulhar aqui na slime e fica mexendo. Deixar secar um pouquinho pra tirar essas bordinhas que quando sai não dá certo. Não dá certo. Ai, gente, olha isso. Mas até que é bom. Depois é que eu boto um glitterzinho, né? Pra dar um toque bem lindo. Você corria risco e ainda corre. Prontinho. Como assim ainda corre? Sério, Então quer dizer que... eu quero tirar minha tiara. Calma, que eu não tô mais chamando, eu quero tirar minha tiara. É você se afastar de mim. Me afastar de você. Gabriel, o que você quer dizer com isso? Me fala. Eu não posso te dar detalhes. Tô fazendo minha slime aqui, ó. Eu quero me falar. Com certeza vou mexer naquela concurso. Aqui, ó, aquela menina, ela doou essas coisas aqui, ó. Essa aqui demorou um pouquinho pra fazer slime, só que eu já tô conseguindo, ó. Tô até mexendo, ó. A Maria consegue tudo aqui, ó. A Evelyn que não consegue. A Evelyn não consegue. A Evelyn não consegue. E eu consigo aqui, ó. Eu acho que ela botou isso. Eu acho que isso aqui é corante alimentar, que eu tô querendo comer esse slime aqui por causa que tá com cheirinho de comida, viu? Eu acho que aqui é aquele pozinho que a gente bota, sei lá, os pobrezinhos botam assim, ó, no rosto pra ficar bom. Eu vou botar mais tarde isso daqui, ó. Eu acho, né? Eu acho que essa cola aqui ela botou água. Porque olha isso, minha slime tá toda feia, eu não gostei. E eu acho que isso daqui ela botou produto infectado. Não vou usar glitter. Aí usar, né, pra dar uma coisa. Tô bem bonita. Um beijão, então sai. Eu já tô exausta. Gata, né? Ai, Só uma gata se ela fizer slime menor, gente. Deem parabéns a mim, que quem faz a slime maior assim do mundo é quem vence. Quem venceu no concurso do ano passado foi aquela menina, qual é o nome? Manuzita. Ela assim, toda chique, a minha empreguete, sei lá. Feito aquela menina que eu passo na rua, toda assim, se amostrando com as amigas. Eu passo na rua pra ir pra casa, porque tem uma doceria ali perto que
tudo R$1. Uma barraca bem pobre, assim, só os pobres compram. Porque é um rico tendo pena dos pobres. Olha, eu acho muito bom. Ele vende camisa, vende essas coisas aqui. Acho essa camisa aqui de colégio. E usei porque a roupa de ficar em casa tava toda acabada. Ele ainda ia costurar mais. Aí eu ainda saí de colégio mesmo. Aí tu me dá os trocos de R$100 que eu te dou de um. Lembra? Ai, meu Deus do céu. Isso realmente vai acontecer. Caiu lá de baixo da janela. Eu fico no andar de cima. Tava bem Na quente. verdade, eu tava aqui pensando no casamento da Elisa e do Maldoni. Mas é sério, realmente gente. pode acontecer, né? A janela bem aqui perto. Então o senhor já sabia? Como eu já sabia, minha filha, por favor, agora a cidade inteira já sabe de tudo. Se ela esgotar Mirline, ela vai se ver com a Maria do Santo Silva. Ela vai se ver comigo. Eu não me chamo Maria Jaquelina. Lá quando eu tenho um montão assim, de amigas que a gente se separou por causa de uma briga bem forte assim. Se você se lembra, Aí, quando você era criança, elas me chamavam Maria, Maria o que mesmo? Maria essas coisas aí que eu acabei de falar. Uma me chamava Maria Magricia, sei lá. Aí uma me chamava Maria Magricia, a outra me chamava desse nome aí que eu falei. Outra me chamava Maria Vencida. E outra me chamava Marília, não grita. Outra me chamava de Marília. Avô, aqui é muita coisa acontecendo, né? Foi o Tá seu aguentando mais ela não, deixando a viu? Milu, enfim, tô. Não tô aguentando elas mais. Uma vez eu encontrei elas na rua, teve outra briga de Tô novo. cansada, né? Tô querendo descansar um pouquinho, mas... Sabe qual foi a briga? Cara a cara. Você sabe que isso chama-se... Quem aparece na TV ou ela. Porque os senhores mais pobres do mundo, as meninas mais pobres. Aí só encontraram a gente. Aí só podia ser um, aí acabou fluindo eu. Aí elas ficaram tudo assim, com inveja. Tagarela demais, né? Mas é assim mesmo. Pobre é assim. Sabe, entendeu? Pobre é assim. Com slime bota tudo, minha filha. Será que realmente pode acontecer? Há um brilho de faca. Gente, a minha tiara acabou sendo destruída por causa que aquela empreguete veio atrás de mim por enquanto. Ela tem uma amiga que ela fez. Aí ela por enquanto que ela tava conversando aí com vocês, galerinha, ela pegou minha tiara, tô horrível, não nota. Desculpa aí, seu policiano, é que não é muito comum ver um padre assim. Eu odeio essa vida dela, já mandei ela embora da minha casa, ela foi e jogou minha tiara lá na lua. Eu é que compro outra tiara daquela, são R$1.800 pra, tipo, óbvio, que eu sou rica, né, e dá pra comprar várias coisas assim, tipo, pra fazer manicure, olha isso, fazer cabelo, empregada, assim, tá, uma farofa, fazer uma máscara de beleza, minha pele tá assim toda enrugada, também pra fazer os pés. Pra fazer tratamento de pele completo. Corta cabelo a metade. Eu não gosto muito desse cabelo aqui. Aí eu quero cortar ele até aqui. Vai ficar tão bonitinho. Ou eu posso dar chapinha. Eu acho que eu vou dar chapinha. Porque vai ser muito difícil pra ele crescer depois. Quem vai me reconhecer lá no concurso? Eu li isso aí na internet mesmo, que isso aí é um problema. Porque eu sempre fui lá pro concurso assim mesmo, de roupa igualzinho ao ano passado. Sabe por que eu vou de roupa igualzinho ao ano passado? Porque eu cuido delas. Aí a Rita, ninguém conhece ela tira 5 no concurso, sempre tirou. Mas a C não vai. Porque eu acho que eu tive uma ideia com uma amiga dela que jogou a minha tiara lá na lama. Eu vou fazer o mesmo, só que com slime.
Posso cortar isso? E ela não pode me impedir de nada, porque ela não tem câmera. Câmeras são R$100. Bora, você ia cair na tentação de uma criança. Aí não dá pra ela comprar de jeito nenhum. Ela não vai ver que eu tô sabotando e vai me dar, porque ela sempre dê. Porque eles têm um minutinho de descanso. Como a gente é rico assim, a gente deixa o nosso guarda tudo perfeito. A gente só tem 5 minutos e eles têm 10 minutos. Uns 20, sei lá. Eu nunca fui pobre, aí eu não sei quantos minutos. Nossa, quase que eu me atraso hoje. Depois eu vou perguntar pra ela, porque olha, eu fico lá na rua assim, toda charmosa, pra passear com minhas amigas, aí por isso que ela fica lá só assim, ó. Por causa que ela vai pra uma loja, acho que ela já falou pra vocês, falou? Bota aqui embaixo nos Porque ela comentários. tinha coisa mais importante pra fazer do que dar tchauzinho pro novo bailarino da família, né? Ai, gente, eu esqueci isso aí, não vai dar certo. Olha isso, óbvio que vai dar certo. Mas ela também é quentíssima. Pode ser que o Nicolau pode sair pra ver o quiosque, eu não quero que ele me veja. Não, mas se a gente for até trabalhar aqui, Meu não Deus, tá aberto. Não gosto de cruzar pela rua, porque lá te esperando até você abrir a porta. Vem comigo, por favor. Vem comigo, eu vou te levar por uma passagem. Gente, tira isso. Atrás dele, hein? Vem pra cá, vem pra aqui. Entra, vai. Passa lá, vai. Mergulhar ela aqui, ó. Nossa, que beleza de slime. E depois bater todos os glitters que acabaram de sair na moda. Uma vez eu vi um vestido que era muito na moda, gente. Aí na revista tinha as únicas cores agora da moda são uma cozinha ali rosa, qual é o nome? Dourado, rosa e vermelho e etc. O último é o branco, que não é da moda, nem o preto, tipo porque eu não gosto dessas cores. Eu gosto delas, mas elas não combinam nada como quando são glitter. Pode ficar pior, viu, bem? Quando a desacorçoada começar a chamar a gente de sobrão. Elas são bonitas, mas não combinam nada quando são cores tipo ela marrom. Vai ser marrom brilhoso. Imaginação pra isso. Não combina, tipo, hashtag não combina. Bota aí embaixo também, hashtag não combina. É um chiclete, boy. Oi, Luz Maria. Amanhã vão me levar pro salão de graça. Sofá pra gente deitar. E vão pagar por mim, vão fazer tudo por mim. Boy, dá um beijo aqui, boy. Não leva jeito pra Lourdes. Leva, olha, primeiras damas como Carla Bruni, como Evita Peron foram grandes atrizes, mas a primeira dama de Serra Azul é a melhor de todas. Não, gente. Era hoje à noite. Catástrofe. Mãe, que isso? Ai, mãe. Eu não acredito que foi você que fez isso. Gente, quando o Patrício falou, eu... Não ficou nem tanto. Mas é a senhora dos chicotes. Fala uma coisa, se você não veio tirar satisfação com você no seu marido, não é? Ex-marido. Você quer querer usar minha gente? Isso aqui não é tão bonito, Não sou né? eu que vou passar com ela nem no dia seguinte. Mas se você não veio falar das chicotadas da Luciana, você veio aqui... Por causa desse site. Eu quero que você faça um desse Melica. Deixa eu só assimilar essa informação. Afrodite, você... Mãe! Isso, você tá querendo entrar na concorrência com Nessa a hora nossa eu preciso de senhora dos ajuda, chicotes, por você favor. gosta? Gente, tipo hashtag superuau. Isso é uma Mãe! coisa completamente diferente. Eu vou te explicar. Vem logo! Olha só, tá vendo isso aqui? Bora, Bárbara. Dormir. Chama ali, mamãe, rapidinho. Ai. Bora, Bárbara, dormir. Não vem pra esse negocinho de não, que eu sei que você tá cheio de Mas chama a mãe, né? Tô com saudade. Mas Ai, eu meu vou Deus. chegar. Já chegou. Como é que eu posso parar esse vídeo? Como? Ah, é. Tchau, galera. Termina os meninos. Foi muito legal. Obrigada a vocês.